pelo aparelho aqui, tá mais fundo aqui, pessoal. Tem que escavar mais. Olha aqui, gente, ó. Tá aparecendo alguma coisa aqui. Vou enfiar a pazinha aqui por baixo. Olha lá, ó. Tá vindo coisa aqui, Geraldo. Olha aqui, pessoal, veio. Que é isso, gente do céu? Amigos internautas, pessoal, mais uma aventura para vocês aí. Estamos aqui na Pedra da Marcação, aquela pedra que tem uma flecha lá, né, Ginaldo? Exatamente. E a gente vai continuar fazendo a trilha aí. Talvez hoje não dê para mostrar para vocês aí o sinal na pedra por motivo do... Olha lá, ó. Muita chuva aí, né? Muita chuva, rio tá cheio. Pedras muito lisas também, é perigoso, né? Pedra lisa também. E uma novidade para vocês aí, ó. O Reginaldo abriu o canal dele. Capitão da Selva Paraná. Se inscrevam, deixem o like, acionem o sininho lá. E vamos desvendar aí, ó, os mistérios aí do Paraná. Vamos lá. Né? Então, pessoal, Capitão da Selva Paraná, tá bom? E mais uma novidade também aí, ó. Estou com um aparelhinho novo aí, ó. É um Equinox 600. Patrocínio lá da Sinal Detector. Um grande abraço lá para a equipe do Sinal Detector. E mais um presentinho ainda, ó. Um pinpointer novo também. Da Minelab, mais patrocínio lá da Sinal Detector. Falou, pessoal. Vamos lá então, ajudar as aventuras? Bateu forte o sinal aí, hein? Opa! Fez barulho aí? Tem um negócio aqui, gente. Opa, isso é bom. Deixa eu desligar aqui a maquininha, então. Ali, ó. Lá embaixo? Lá embaixo, olha lá. Não sei se dá pra pegar. Olha lá. Aqui, gente. Olha aqui, ó. Esverdeou uma coisa lá embaixo. Olha aí que sinal bonito, hein? Eu bati a pá em cima, rapaz. O pessoal vai brigar comigo. Vamos ver aqui. Aí, Ginaldo, saiu. Você quer ter a honra de pegar ou quer que eu pego mesmo? Deixa eu ver aqui. E é grande o trem aí, hein? Opa! Opa, tá vivo, hein? E tá pesado, hein? Ah, até isso que caiu, né, Ginaldo? É isso. Olha aí, gente. Tá bom demais já aí pro povo ver isso, senão o povo vai brigar com nós lá. Olha aí, pessoal. Uma peça aí, suporte de alguma coisa aí. Suporte de mesa. Acho que é, né, Ginaldo? É pra ser, tem é uns, pesado, e ele, né, tem uns desenhos aqui, gente. Olha que lindo os desenhos dele aqui, ó. Essa é antiga, hein? Essa é antiga. Alô, pessoal. Fica os comentários, né, gente? Fica os comentários aí. Vamos lá. Vamos lá pra cá, seu Ginaldo. Vamos que vamos. Vamos no lugar também. Opa! Tem um barulhinho aqui, não sei aonde aqui. Aqui, ó. Eu passei pra lá, pegou de longe. Tá localizado. Vem aqui no meio, Ginaldo. Vem aqui, ó. Isso, vamos lá. Vamos ver aqui mais um mistério aí, né? Vamos. E como a gente fica curioso, né, Ginaldo? Ah, fica, né, gente? Que será que vem aí esse lugar? Deixa eu ver se ele já saiu. Cadê o pinpointer? Tá aqui ainda, ó. Um pouquinho mais pra lá. Vê se eu não conseguir na pazinha, a gente pega o pinpointer. Nada? Nada ainda. Então pega o pinpointer então. Ó.
Foi pra dentro da terra, ô. Tá aí, tá aí embaixo aí. Como é que tá fazendo ali? Tá por aqui, aí, ó. Ó. Aí, pessoal, olha aí, ó. Mostra pra turma aí. Não, mas isso aqui eu não sei o que é isso aqui não, gente. É uma peça estranha aí, gente. Essa daí também é estranha, hein? Muito estranha. Aí, pessoal, fica o comentário de vocês aí. O que será que é isso aqui que o Reginaldo não sabe? Mas eu acho que eu sei o que é, Reginaldo. Olha aqui, ó. O que representa isso aqui? Parece um abridor de lata, mas estranho, né? Eu não sei, mas pode ser que não seja, né? Aí, pessoal, toma indeciso aí quanto a esse material aqui, ó. Fica o comentário de vocês aí, o Reginaldo não sabe, eu também não sei. Mas ele tem umas pontas aqui. A gente achou que era um abridor de lata por causa daqui, né, Reginaldo? É. Ele parece com um abridor de lata aqui. Mas é muito estranho. Eu nunca tinha visto essa peça assim, não. Isso aí, pessoal. Vamos lá pro próximo lá. Até mais. Sinal diferente, né? Você viu que ele bateu um sinal diferente no sinal? Aí, pessoal, um sinalzinho bom aqui, nosso Equinox aqui 600. Esse aparelhinho aqui é bom, hein? Bota aí, João. Dá uma raspadinha boa por cima aí, pra ver se não tá por cima da terra. Não. Que é semente do coquinho. Engraçado, é semente mesmo, olha aqui, ó. É, semente. É desse coqueiro aqui, gente, ó. Quem gosta de orquídea, olha aquela orquídea ali, Reginaldo. Opa, viu? Apareceu algo aí? Cara, brilhou alguma coisa aí, hein? E brilhou grande mesmo aí, hein? Pois é. Olha aí, gente. É, realmente a maquininha. Essa ótima, maquininha aí é ótima, mas. E mais a radiestesia nossa aí. Olha aqui, cara. Não, olha. Só corrente, gente. Não, não é só corrente, não. E o intertido com a orquídea lá em cima e você com coisas. Olha aqui o tamanho dessa corrente. Rapaz. Pessoal do céu, olha isso aqui. Olha o tamanho disso aqui, gente. Olha, tem um puxadorzinho, a gente tá escorrendo o suor aqui. Ele é o tipo que é um medalhão? O que é isso aí, gente? Esse aqui, pelo jeito, é relógio. Aí, pessoal, um relógio. Cara, que coisa linda isso aqui. Deixa eu passar a escovinha com cuidado aqui em cima. Ah, ele não tem mais o... Não tem mais o mostrador dele aí, ó. Que judiação, hein? Uma peça dessa. Aí, pessoal, já não tem mais o mostrador. Você sabia que esse relógio aqui... É, essas pedrinhas que vai aqui dentro aqui, Jorge, são rubizinho. Ah, é? É, aqui, tem uns rubizinho aqui, aqui não apareceu, tá sujo, mas... É tudo pedrinha aqui dentro. Aí, pessoal, ah, tá abrindo aqui. Aí, gente, ó. Olha isso aí. Ó, gente, que dó, entrou água aí. Andou enferrujando aí, ó, o maquinário dele, gente. Que judiação, viu? Poxa, não devia acontecer isso, né? Acho que molhou demais aqui, ó, pode ver ali o ferrugem ali, ó. Pelo tempo, de certo, né? É. Aí, né? Aí, pessoal, que dó, olha o maquinário dele, como é que enferrujou tudo, dá pra ver bem aí, tá, né? Que dó, gente. Quem já usou um desse aqui, fica os comentários de vocês aí, gente. Olha, fiquei com dó agora do relógio, olha aí, ó. Poxa, ele tava aberto, daí umedeceu por dentro o maquinário dele. E não tem marca aqui não, hein, Ginaldo? Não tem marca não. Não, acho que a marca dele tava aqui na frente, no painel, né? Aí, pessoal, se alguém souber aí a marca desse relógio aí, deixa os comentários, gente. Olha aí, ó. Que linda peça, gente, ó. O pessoal usava aqui, ó. Antigamente, assim, enroscava aqui. Colocava no bolso. Que legal, né, Reginaldo? Muito linda a peça, viu? E vale a pena também mostrar aqui, ó, o detalhe em cima. Ah, o detalhinho aqui, né? Vamos limpar, depois a gente mostra no finalzinho lá. Olha, pessoal, o detalhinho, Reginaldo. Boa observação dele aqui, o detalhe em cima. Pessoal, lindo achado aí, vamos lá fazer mais uma caçada aí, lembrando que estamos aqui na, seguindo aquela flecha lá, né, Reginaldo? Seguindo a flecha aí na marcação de pedra. Nós estamos seguindo a posição da flecha, né? Não esqueça disso aí. Se tiver alguma coisa, vamos descobrir. Nós vamos descobrir, vamos lá.
cara com as pedras debaixo aqui, gente. Ah, é mesmo. Ó, pessoal, tem um sinal aqui. O Reginaldo quer mostrar algo pra vocês aqui, ó. E deu um sinal forte aqui, hein? Detalhe das pedras aí. Ah, isso aí é pedras que foram feitas antigamente. Quem fazia isso eram os jesuítas. Sim. Ou os escravos, né? Exatamente. Vem lá, fica o comentário do povo aí. Ó, João, bateu um sinalzinho bom aqui. Opa, já vamos escavar ele então, né? Bem aí, ó. Dá uma raspadinha por cima, que às vezes tá por, pode ser que tá por cima da terra, né? E bateu forte o sinal aí, hein? Tem uma raiz. Deixa eu ver se já saiu. Tá aí, ó. Bem no meio mesmo aí. Pode escavar, fazer a bolinha do lado. Tá bem aí. Essas bolinhas dão medo, né? De colocar em cima do objeto e quebrar, né? Dá eu medo. Quebrei muita coisa assim. É igual aquela colherzinha que eu quebrei aquela vez, né? Ô, Ginaldo, aquela lá, hein? Colherzinha de prata. Joga pra cá, Ginaldo, pra estrada aí, pra gente ver se já saiu. Vamos ver lá. Um pouquinho mais pesadinho. Tá aqui ainda, bem mais pra cima um pouquinho aí. Cuidado aí. Que bom, né? Que tem o Ginaldo aí pra escavar o buraco, né? Pois é, pessoal. Fiquem comentando que o Ginaldo não faz nada. Né? Opa! Clareou alguma coisa aí? Olha aqui, Gino. Ô, oh, deixa eu desligar aqui a maquininha. Esse aí me interessou, hein? Que é isso, homem do céu? Dá uma limpada aí pra dizer o que é isso aí, Ginaldo. Você que achou, então. Ó, uma cruz aí, cara. Pois é, rapaz. Você reparou que tem uma cruz aí? Mostra a cruz pro pessoal ali. Tem uma cruz, tem um 8 ali. Ó, olha pessoal. Aí. Já tomei do Reginaldo aqui já, ó. Olha aí, gente. Uma cruz aqui. Tem o quê que você falou? 8? 8 aqui em cima. Ah, boa observação do Reginaldo. Ó, pessoal, tem um número 8 aqui em cima, aqui, ó. Opa! Você que era só você que derrubava as coisas, Reginaldo? Pois é. Ó, segura aqui pra nós ver aqui. Então, pessoal, um isqueiro. Mas olha que isqueiro lindo, gente. Ele não fecha mais aqui, acho que o cara tá sujo, né, Ginaldo? É, tá sujo, tem que dar uma boa limpada, né? Então, pessoal, olha aí, ó. Um isqueirinho. É... Tem um nome aqui embaixo ainda, Ginaldo. Olha aí. Sheng. Acho que é Sheng. Mas assim, ó. Olha aqui, ó, Ginaldo. Nome aqui, ó. Sheng, mostra lá, ver se pega pro pessoal ver aqui, ó. O Sheng aí, pessoal, é uma cruz. E o número 8 em cima aí, ó. Quem souber desse isqueiro aí, deixa seus comentários. Mas é uma linda peça, né, amigo? Maravilha, olha aí. Linda peça, não. Essa aí, top essa peça. Tem que guardar pra relíquia, né? Essa sim. Alô, pessoal, vamos lá pros nossos achados aí, que o tempo tá, ó, fechando pra chuva aí, pessoal. Fechou. Vamos lá. Finalzinho aqui, pessoal. Aqui, Ginaldo, ó. Vamos lá. Olha, gente. Vou localizar ele aqui. Tá bem aí, ó. Vai fazer uma bolinha aí. Achar esse negócio aí. Tá lindo aquele isqueiro, né? Muito lindo, hein? Nossa. Já saiu aqui alguma coisa, deixa eu pegar o pin-ponto aqui. Olha aqui, ó. Não é minhoca não, né? Aí, pessoal. Eu ia falar que é uma tampinha. Meu Deus, esse aí deu medo também, viu, gente? Eu falei que era tampinha, mas não é tampinha, gente. Esse deu medo. Aí, Reginaldo, isso aqui é munição, cara. É. Vê aqui. Vamos ver mais alguma coisa aqui. Mas sinal aqui, João. Ô, Gil. Ah. Isso aqui é uma munição de calibre 12. Calibre 12? Alguém andou caçando aí? É pesadíssimo, né? Tem mais um sinal aqui, João. Deixa eu dar a pazinha aqui. Acho que tá mais fundo. Munição de calibre 12, eu só não tô conseguindo ver a marca da munição. Tem mais uma aqui, João. Tá mais fundo aqui. Aqui, ó. Tá lá embaixo aqui, ó.
Opa! Aí, gente! Mais uma? Mais uma! Só que essa aqui é azul! Azul! Que engraçado! Por que que usava, sei lá, essas cores assim, vermelho e azul? Será que se muda o tipo do chumbo? Fica o comentário do pessoal, né, aqui? Segura lá! Pessoal que entende disso, né, gente? Sei, então é munição! Também calibre 12! Também calibre 12! Ellen alguma coisa ali! Ellen! Olha lá, pessoal, a gente vai limpar melhor, vai mostrar pra vocês aí, mas é um original do que entende de arma aí. Uhum. Ele falou que é um cartucho, não? Como é que chama isso aqui? É um cartucho de calibre 12. Um cartucho de calibre ali, 12, ó. Gente. Ali, olha ó. Aí, ó. Essa. Olha essa... o número 12 ali, ó. Ah, tá certo. Tem o número 12 mesmo aí. É. Então, pessoal, fica o comentário de vocês aí, ó. Duas pecinhas aí, aqui embaixo do bambuzal, né, Ginaldo? Exatamente. Aí fica os comentários, por que que um é azul e o outro é vermelho, né, gente? Isso aí, o comentário é por que que um cartucho é azul e o outro é vermelho, quem conhece aí. Vamos lá, pessoal. Viu? Já gostei do sinal aqui. Opa! Bateu bom aqui o sinal, olha aqui, olha, pessoal. Sinalzinho forte, hein? Sinalzinho bom aqui, hein? Localizado aí, João. Olha a raspada pra nós aí pra ver. Às vezes tem coisa que tá por cima, eu sempre dou uma raspada, né? Porque tem coisa que tá por cima da terra. Não, deixa eu ver se já saiu. Não, pode escavar que tá aí. Mais uma. Vou jogando pra cá que eu já vou testando aqui. A sorte que a terra aqui é fofa. Tá jogando pra cá. Já. Opa! O que foi? Olha aqui, gente. Olha aqui. Já pegou aí, deixa eu desligar aqui. Eu já ia colocar a pá em cima. O que apareceu aí? Olha ali, ó. Ó. Aí, amigos internautas, mais um objeto. Eu ia bater a pá em cima dele. Nossa, eu até achei que você tinha quebrado quando eu vi aqui, ó. Pois é. Aí, pessoal, mais um objeto aí. Diferente. Muito diferente. Mas é uma cruz, aquilo que você gosta. Olha aí, aqui do lado de cá. Ó, eu já tava achando bonito daquele lado. O lado desse lado aqui é mais bonito ainda, gente. Aí, pessoal, fica o comentário de vocês. Olha que cruz lindíssima, hein? Lindo, dá uma olhadinha se a corrente não tá aí, Ginaldo, do lado. Passa o detector. Cadê o... Tá aí atrás. Olha, pessoal, que coisa mais linda. Olha essa cruz aqui. Essa aqui, o Ginaldo vai querer usar no pescoço dele, hein? Com certeza. Minha nossa, gente. Olha o detalhe aqui, os desenhinhos. Tem nada não, né? Não, não tem, gente. Tava pegando só o sinal da pá mesmo. Falou, pessoal. Olha aí, ó. Bela cruz. Fica o comentário de vocês. Essa aqui é muito linda, Ginaldo. Essa sim, hein? Olha aí, ó. Olha aí, a gente vive achando cruz, né? Vive. Chique no último, hein? Aí, pessoal. Mais uma cruz na coleção aí. Sinal que é coisa boa, né? Cruz simboliza... Pessoal, antigamente... Que é uma cruz antiga, né? Então, sempre existiu na vida das pessoas aí como... uma proteção aí para quem acredita, né? É, Ginaldo. Nosso sinal aí tá difícil de achar, hein? Ah, sim. Mas aquela marcação da pedra lá, ela é muito sinistra, né? Sim, ali tá bom. Direcionando para cá. Ó, aqui tem bastante rastro de bicho ali. Olha o tamanho dessa árvore, hein, Ginaldo? Pois é muito bonito, hein? Essa aí tem mais de 100 anos aí, ó. É. Muito mais, né? Olha, chama uma caverninha aqui, Ginaldo. Opa. E tem coisa lá embaixo. É mesmo, cara. Olha, o cipó grudou aqui em mim, cara. Nossa, o cipó grudou no meu braço aqui, gente. Olha lá, Ginaldo, o que eu vi lá embaixo? Tem uma criança lá, ó. Uma criança não, é um... Olha aí, Ginaldo, deixa eu mostrar lá pra vocês. É uma imagem? Né? É uma imagem. Ai, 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 bati a cabeça também. Olha aí, pessoal, o que a gente achou? Olha aí, gente. É um anjinho. Anjinho, Reginaldo? Um anjinho. É, um anjinho de bronze ali segurando... segurando... tá com as mãos no rosto. Deixa eu pegar pra vocês aqui. Aí, Reginaldo, é um sinal, hein? É um sinal, vai. Sinal que a gente pode estar no caminho certo. Aí, pessoal. Com licença aí, quem deixou isso aqui. Aí, pessoal. Aí, Reginaldo. Olha que coisa bonita, rapaz. É. Viu que disparou até a maquininha aí, Ginaldo? Pois é. Aí, pessoal, a nossa máquina aí disparou aí, gente. Deixa eu
Você viu que estranho, né, cara? Olha aí, gente, ó. É um anjinho de bronze, gente. Olha os detalhes dele aí, ó. Vou mostrar aqui pra vocês aqui de perto. Fica o comentário de vocês aí, pessoal. Olha aí, ó. Que coisa linda a peça. Vou passar a maquininha ali, já, pra ver se não tem nada ali embaixo. Sim. E essa pedra estranha ali, gente? A pedra? Qual a pedra? Aí embaixo aí, ó. Aqui? E tem sinal aqui, Ginaldo. Tem sinal? Tem. Me dá a fazinha aqui que eu vou... A máquina disparou aqui, cara, do nada. A máquina disparou forte aqui, Ginaldo. Olha aí. Até aqui já, ó. Tem alguma coisa por cima da terra aqui. Olha aí, gente. Tem coisa por cima da terra. Opa. Aí. E é uma coisa bonita aí, hein. Olha. Bom, aí, Ginaldo. O que que nós encontramos? Aí sim, hein? Coisa linda, viu? Olha, que isso aqui vale a pena, hein, Ginaldo? Esse sim. Olha, que olha lindo. Aí, gente. Que peça linda aí, ó. São as pedrinhas ali coloridas ali. É, ó. Tem um tipo um olho ali em cima, né? Sim. Aí, pessoal, fica. Nossa. O comentário de vocês aí, Ginaldo. Olha, olha que linda a pedra. Mano, aqui embaixo, olha aqui, ó. Mano, olha, rapaz. Que coisa linda, gente. E o peso dela, né, gente? Olha, bem que trabalhada. Lindo. Aí, pessoal, fica o comentário de vocês aí. Deixa eu ligar a maquininha aqui, ver se não tem mais um sinal. Linda peça, né, Ginaldo? Linda, Marinho. Olha. É uma, mais uma cruz, né, pra nossa coleção, mais né? Mais uma, mais uma. E tem mais sinal aqui, Ginaldo. Mais sinal. É, o sinal tá debaixo da pedra aqui. Olha só. Não, debaixo dessa pedra aqui que tá aqui no chão, né? Não da pedrona que nós estamos aqui, ó, pessoal. É, mostra. Essa pedra aí, ela... Sei lá, ela tem um formato meio diferente, né, Gil? Se você aqui, olhar bem, né? Não tem nada de marcação nessa pedra, hein? Aqui? Não. É só onde... Ali, ó. É, parece uma cruz também, né? Parece, sim. Aí, pessoal, a pedra parece uma cruz e tem um sinal debaixo dela já. Olha aqui, sim. Ó. Olha, gente, que coisa linda essa pedra, Ginaldo. Pois é, muito chamativa, ela chama a atenção. Chama a atenção, ela parece... Tem um desenho, né? Sim. Ela tem um desenho. Deixa eu escavar ali pra ver o que tem ali. Porque tá dando um sinal debaixo dela ali. Pra saber se não foi colocado de propósito aí. Aqui tá ruim, hein? Acho que eu vou ter que... Usar o pin-pointer aqui, Ginaldo. Pin-pointer acho que seria melhor mesmo. É, porque tá ruim de usar o palito aqui embaixo. Tá mais pra cá, Ginaldo. Olha aí. Esse pin-pointer também é tira-teima, né, Ginaldo? Esse aqui é bom. Esse, muito bom. Opa. Quase que eu tava perdendo minha escova já. Olha aí. Opa. Bateu um barulho estranho aqui embaixo, Ginaldo. Opa. Olha aí, gente. Parece que tá meio oco, tá. Gente. Opa. Vamos lá, pessoal. Tem um rosinho de trabalhar aqui, hein. Tá mais fundo aqui pelo... Mais fundo? É, pelo aparelho aqui tá mais fundo, Ginaldo. Olha aí. É. Pelo aparelho aqui tá mais fundo aqui, pessoal. Tem que escavar mais. Tem coisa aqui, Ginaldo. Tem sim. Aí, pessoal. Deixa eu pegar o pin-pointer aqui. Barulho forte, Ginaldo. Muito forte mesmo, hein? E já apareceu alguma coisa ali. Opa! Aqui, ó. É um pedacinho de ferro que tem ali, Ginaldo. Aqui, ó. Opa! Será uma faca, alguma coisa? Quebrei algo aqui, Ginaldo. Ai, ai, ai. Aham, cara. Peguei algo aqui, vai capar. O pessoal vai ficar bravo com você, hein, gente?
Aí, pessoal. Aí, pessoal, deu um sinal ali e amarelou lá, ó. Eu bati a pá em cima aí. Vou ter que escavar mais do lado aqui, Ginaldo. É. Oi, em cima aqui, ó. Vamos lá, onde que foram colocar as coisas, hein? Pois é. Ó, mais uma pedra aqui, Ginaldo. Estranha. Diferentona também, hein? Aí, pessoal. Bem diferente. Parece aquele sinal lá debaixo, não parece? Da pedra lá ou não? Parece, olha lá, a setinha aí embaixo aí. Aí, pessoal, acho que quebrou a pedra aqui, mas eu acho que essa pedra aqui, ela tá indicando alguma coisa que nem a seta lá debaixo. Olha aí, ó. Sim, tem tudo pra ser. Olha aí, gente, olha a pedra, que legal. Tá aqui ainda, Ginaldo. Ficou louco o aparelho aqui também, gente. Ficou louco. Os dois aparelhos ficaram loucos, né? Ah, sim. É um mistério do lugar, Gino. Olha aqui, gente, ó. Tá aparecendo alguma coisa aqui. Vou enfiar a pazinha aqui por baixo. Olha lá, ó. Tá vindo coisa aqui, Ginaldo. Olha aqui, pessoal, veio. Oh, oh. Nossa. Que é isso, senhora, gente do que céu? Que é isso, meu Deus? Olha aí, pessoal. Que é isso, gente? Vamos ter que tirar o lugar para lavar, Ginaldo. Tem. Olha aí, ó. Vamos ter que levar lá pro rio. Aí, pessoal, olha aqui, ó. Vou mostrar aqui para vocês que eu também tô ansioso. Olha aí, gente. O Jardim já tá perdendo a escova de novo. Olha aí, perto do onde? Aqui. Aí, pessoal. Eu ia descer lá embaixo para mostrar para vocês, mas eu não tô aguentando de curiosidade, vou mostrar aqui para vocês aqui. Aí, Reginaldo, isso aqui tá me parecendo uma coroa, cara. É uma coroa, Reginaldo. Mas eu só via isso aí em filme, hein? Olha aí, ó. Nós vamos ter que lavar melhor lá embaixo, pessoal. Tá cheio de raiz aí, ó. Sim. Olha aí, gente, ó. É umas pedras. E tem um pano aqui dentro também, Reginaldo. É. Olha aí, gente, ó. Aí, pessoal. Olha só, cara, eu tô sem palavras aí pra mostrar isso aqui pra vocês. Fica o comentário de vocês aí, olha, gente. Essas bolinhas aí, parece que ele colocou. Ó, caiu um pedaço aqui no chão, Reginaldo. Acho que não foi o que eu bati lá, ó. É, acho que foi isso que quebrou, então. Ou é uma pulseirinha pequena. Ah, é uma pulseirinha pequena, um brinco, acho que talvez seja, né? Acho que é um brinco, faz parte de um brinco. Pode ser. Aí, pessoal, olha que lindo aí, ó. As coisas, muito lindo, gente. A gente ficou meio, fiquei meio bobado agora sem falar pra vocês. Mas olha aí, ó. É... impressionante, viu, gente? A gente vai ter que lavar lá na água pra vocês, lá pra fechar o... mostrar lá melhor. Mas olha que coisa linda, gente. Muito lindo. E aqui, Ginaldo, ó. Deixa eu ver o que tem aqui nessa terra aqui primeiro. Tem coisa aqui, Ginaldo. Opa. Aí, ó, pessoal. Tem uma pedra. Tem mais um anel. Mais uma pedra aí, Ginaldo. Olha aí, ó. Eu acho... opa, oh. Olha aqui, ó, Ginaldo, que linda essa aqui, cara. Aí, pessoal, olha. Muito top. A gente vai levar lá embaixo para lavar essas coisas aqui para vocês, mostrar legal lá. Vou lá lavar para vocês essas coisas aqui. Aí, pessoal. Coisa show, linda, mesmo. Olha, Ginaldo, que coisa linda isso aí, olha, cara. Aqui. É um anel com uma pérola em cima, cara. Que coisa linda, né? Isso aqui. Olha essas pedras aqui como brilha. Olha essa verde aqui. Olha isso. Isso é esmeralda, cara. Gente do céu, brilha demais, gente. Brilha. Pessoal, a gente vai lavar essas coisas aqui lá embaixo lá para mostrar melhor para vocês aí, ó. Tá mas bom? Fica o comentário aí, né? Aí, pessoal, falou? Dá uma lavadinha lá já mostramos essas coisas limpas para vocês aí. Vamos lá. Aí, pessoal, passou um pouco o nervosismo. Gente, olha aí nossos achados. Lavei, ó. As coisas para vocês aí, gente. Olha o relógio, os cartuchos, né, Ginaldo? Os cartuchos e o isqueiro, né, Ginaldo? Esse isqueiro é muito lindo. O isqueiro tem uma cruz, pessoal. Tem o número 8 aqui. E olha aí, ó, mais uma cruz também, né? Hoje foi o vídeo das cruzes, né, Ginaldo? As cruzes, magnífica. Uma mais linda que a outra, né, gente? É, olha aí, pessoal, que linda essa cruz aí, gente. E essa cruz também que deixou lá na caverna, muito linda também, gente. Olha isso daqui, gente. Olha os detalhes dela. Ela tem três pedrinhas aqui embaixo, olha. E tem quatro pedras aqui em cima, onde forma o triângulo ali, gente. Olha isso aqui, gente.
Olha isso aqui, que coisa mais linda, pessoal. Combinou com essa pedra aqui, né, Ginaldo? Combinou, sim. Olha aí, gente, que coisa linda aí, ó. E essa peça aqui também que a gente achou, colocamos uma pedra aqui em cima para dar um, para ficar bonito o cenário para vocês verem. E ó, que lindo que ficou o cenário isso aqui, gente. Dá uma olhada nisso aí, gente. Muito legal, hein? Muito lindo, né, Ginaldo? Muito bom. E a imagem, né, Ginaldo? Essa imagem, hein? Essa imagem aqui fica o comentário. Essa formiguinha aqui tá perseguindo nós aqui desde que ela veio junto com a gente. Olha aí, ó. Vem cá, menininha. Fica aí, então. A formiguinha tá perseguindo nós, pessoal. Ela tava lá e veio junto aqui, ó. E, pessoal, olha isso aqui, gente. São os colares que tem aqui, pessoal, olha. A gente deixou assim mesmo para preservar do jeito que tá aqui. São três colares. Não, três não. É um colar pequeno lá embaixo. São quatro colares, na verdade, né, Ginaldo? Quatro colares. São quatro colares aí, ó. E olha o cenário aí, gente. Que coisa mais linda aí, gente. Olha isso aqui. Dá uma olhada nisso aí, pessoal. Ela tem uma regulagem aqui atrás que regula o tamanho aqui, ó. Ela regula aqui o fecho. Aqui, ó. A parte que regula. Então, pessoal, linda demais, né, Ginaldo? Muito lindo. Linda demais. Que eu nunca tinha visto assim. É. Então, pessoal, fica o comentário de vocês e olha que peça linda essa coroa aqui, gente. É um sonho de qualquer um achar uma peça dessa aqui, né? Muito linda. Falou, pessoal. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. E o Ginaldo tem um recadinho para vocês aí. Alô, pessoal, se inscrevam lá no canal Capitão da Selva Paraná. Deixe seu like, seu comentário. E vamos para as aventuras. Isso aí. Vamos voltar mais vezes aqui, né, vamos gente? Vamos voltar sim. Então fica com esse belo cenário aí. Até uma próxima aventura para vocês. Obrigado, pessoal.